Sobre o fogo, irmão, nós sabemos que não existe fogo sem combustível, não existe fogo sem comburente e não existe fogo se não tiver a temperatura adequada. Então, para ter fogo, precisamos do combustível, que é o material próprio, comburente é o ar e a temperatura. Cada material tem a sua temperatura. Saber fazer uma fogueira com ou sem fósforos ou isqueiros é uma condição indispensável para quem pretende aventurar-se por meio de regiões selvagens ou inabitadas. Embora necessitamos conhecer também os métodos primitivos de fazer fogo, sabemos que hoje não é difícil nem incômodo transportar um isqueiro ou algumas pequenas caixas de fósforo. Neste caso, é preciso impedir que os fósforos se molhem numa travessia de rio ou num banho de chuva inevitável. Para tanto, isole as caixas numa embalagem plástica ou fita adesiva ou cubra os palitos de fósforo com parafina líquida antes de sair para sua aventura. Antes de ter a chama, é necessário, porém, armar a fogueira. Deus nos abençoe, até amanhã.